Olá pessoal, você está no Dojaco, quem fala com vocês é o Diego e bom galera, nesse vídeo estarei trazendo para vocês uma notícia e também um tutorial. Agora o teclado da Google chama-se Gboard e o que será que ele vai modificar aí? Ele tem aqui essa interface, né, bem legal, clicando aqui nesse botão do Google você pode efetuar uma pesquisa. Sim, você poderá efetuar uma pesquisa dentro do aplicativo que você está utilizando. Por exemplo, você está falando com um contato e quer ir a uma pizzaria, por exemplo, você pode fazer a pesquisa aqui, encontrar o local desta pizzaria e você pode adquirir informações, compartilhar aqui com a pessoa. E olha só, muito interessante, muito fácil. E também dá de você personalizar ele. Ele ainda não está disponível na Play Store, tá? O link para fazer o download estará abaixo na descrição do vídeo. Baixe o APK dele e clique para instalar e faça a instalação dele, beleza? Feita a instalação, ao abrir ele vai te pedir para você efetuar algumas configurações rápidas, né? Aqui temos a opção de preferências para você configurar aí a altura, entre outras coisas dele. Tema, que é uma parte bem legal. E aqui você tem a opção de borda da tecla, que você pode deixar isso aí que fica bem parecido com o do iOS, né? Vai de sua preferência. Você tem aqui temas personalizados já pela Google e você pode finalmente poder aí criar um tema com a sua própria imagem. Por exemplo, eu já configurei aqui, você vem em minha imagem, seleciona uma imagem e aqui está ela, né? Você pode editar, ó, clica aqui em próximo, ajusta o brilho, né? Bem legal, né? Tem alguns aplicativos aí de teclado que tem essa função, né? Agora está disponível no teclado da Google, bem legal mesmo. Clica em salvar aqui. Você seleciona ele aqui, tá? Clica em cima, volta aqui, né? E temos aqui a opção de pesquisa, né? Você clica aqui em pesquisa e deixa marcada essas duas opções. E quando você acessar lá um aplicativo, por exemplo, olha só como que vai estar, né? Você tem aqui essa opção, né, do Google. Tem a opção aqui de temas e tem a opção aqui para quem utiliza um phablet ou um tablet, né? Que você pode utilizar o telefone com uma mão, né? Para quem tem um aparelho grande aí, né? Funciona bem legal. E aqui a opção de configuração, pesquisa de voz aqui do lado, aqui para trocar o idioma. E temos aqui a opção de você digitar desenhando, né? E é simples e muito fácil, né? Você clica aqui para fazer a pesquisa, pesquisa algo e manda sem sair da aplicação, né? Anteriormente, as pessoas saíam do aplicativo, vinham aqui, faziam a pesquisa e depois mandavam, né? Entravam lá no aplicativo e mandavam. Agora não, você faz tudo aqui. Legal, né? O objetivo é isso aí, você fazer as pesquisas mais rápido do que o normal. Muito legal, muito interessante. Tá gravando, Teteu? Então é isso aí. Se você gostou desse vídeo, compartilhe com seus amigos. E é isso aí. Fiquem com Deus sempre. Até o próximo vídeo com mais um tutorial. E até a próxima!